E aí a gente começa, Sato. Deixa eu conferir aqui. Você tá mal, hein? Pode ir. Beleza. Boa noite a todos. Boa noite à equipe aí que está com a gente, Dores, o Sato que está colaborando aí para esse trabalho. Carlos, Neto, Ribas, sejam todos muito bem-vindos. Todos aqueles que estão entrando aí nesse momento bacana de conversa, que está participando aqui com a gente desse bate-papo bacana sobre letramento digital, né? Que está entrando pela primeira vez no Educar com Paixão. Essa página que foi criada, esse canal que foi criado exatamente para esse fim, para que a gente possa falar um pouco sobre letramento, sobre educação, sobre interesses que nós temos aí, pensando em formação de professores, mas também pensando nos adolescentes, nas crianças e nos adultos aí na sala de aula. Então, sejam todos muito bem-vindos, né? A gente vai começar a nossa conversa, esse bate-papo aqui. Falando um pouquinho da constituição desse grupo, desse quarteto, que a Carla nos chamou de Quarteto Fantástico essa semana. Eu fiquei muito feliz com esse adjetivo dado, né? É a primeira vez que nós temos a oportunidade de nos encontrar, mesmo que virtualmente, né? O Ribas não sei se lembra, mas a gente já teve um momento de encontro no Rio de Janeiro. Há alguns anos atrás, o Carlos, estivemos juntos em Portugal, em 2017, né? Acho que só o Neto que nós não, ainda não tivemos oportunidade de pessoalmente conversar, né, Ainda. Neto? Ainda. E esse encontro aqui, na verdade, é para a gente poder falar um pouquinho sobre o nosso trabalho, mas antes de qualquer coisa, dizer que nós somos professores, né? Os quatro aqui professores, né? Trabalhamos em regiões diferentes, cada um de nós vai se apresentar, né? E nós tivemos a oportunidade em alguns momentos de poder dialogar e ao mesmo tempo construir alguma coisa junto na academia, né? Estamos indo para um terceiro livro, até vou pedir para o Ribas depois falar um pouquinho desse trabalho que nós fizemos, né? Já temos aí a terceira obra no forno, saindo aí para poder dividir com os interessados, pesquisadores, pessoal que tem interesse também aí no letramento digital, tá? Cada um de nós vai se apresentar, falar um pouquinho do seu lugar, o que faz, né? De forma bem breve, para a gente conseguir conversar. E aí eu vou deixar essa responsabilidade para o Ribas para falar um pouquinho dos livros também, tá bom, Ribas? Então, Ok. para iniciar, eu sou o Sérgio, meu nome é Sérgio Vale da Paixão, eu moro em Jacarezinho, interior do estado do Paraná, sou professor do Instituto Federal do Paraná, trabalho lá tanto com formação de professores, quanto no ensino técnico, com os estudantes do ensino médio, né? Então, além do trabalho de sala de aula como docente, tenho realizado algumas pesquisas, algum trabalho também aí, buscando um pouco, entendendo um pouco, né, algumas alternativas e construindo algumas possibilidades para que a gente possa minimizar essa distância que muitas vezes nós temos dos estudantes e essa aproximação aí com as tecnologias. Então, tenho me dedicado a produzir, a estudar, a dialogar com alguns interesses, né? Algumas pessoas que têm interesse nesse caminho também. Mas, em suma, é isso, né? Sou formado aqui na região mesmo, né? Fiz alguns algum a minha especialização, mestrado, doutorado fiz por aqui. Mas o trabalho de hoje, é assim que eu gosto de me apresentar sempre, né? É um bate-papo com professores, né? Eu vim aqui para falar um pouquinho com colegas professores que estão aí também nesse barco e pensando um pouquinho essas possibilidades tecnológicas para a sala de aula. Ribas, é contigo. Bem, boa noite, pessoal. Eu sou o professor Ribamar Júnior. Eu atualmente trabalho, né, e moro em Floriano, mas sou um paraibano que já está há um bom tempo aqui no Piauí. Eu trabalho numa escola técnica vinculada à Universidade Federal do Piauí, que é o Colégio Técnico Floriano, que faz parte da rede federal, assim como os institutos, né? É importante entender que
A rede federal tem os institutos e tem as escolas técnicas vinculadas às universidades, bem como tem os CEFETs e o Colégio Pedro II. E aqui em Floriano, aqui no Colégio Técnico Floriano, eu sou professor do ensino médio e técnico, sou professor de redação e, além disso, eu coordeno o Laboratório de Leitura e Tradução Textual, que nessa semana, especificamente na segunda-feira, completou 10 anos. E eu sempre gosto de dizer que sou aquele professor doutor que adora estar no ensino médio. Tenho muito orgulho de ser professor do ensino médio. Carlos, é contigo? Boa noite, pessoal. Eu sou o Carlos. Já vi aqui que tem um monte de conterrâneo aqui presente. Depois eu vou falar um pouquinho de vocês. Eu atualmente, né, eu estou no NEPSED, na Faculdade de Educação da UFMG, desenvolvendo trabalhos e pesquisas para formação de professores, na escola pública. E é um grupo de pesquisa que nós vamos até a escola, capacitar professores para o uso de tecnologias digitais, no ensino de leitura, e escrita. E atualmente eu estou coordenando um curso pré-vestibular, pré-ENEM. Eu retomei a minha vida também ao ensino médio, depois de um bom tempo. Desde 2011 eu estava fora do ensino médio, agora eu voltei para o ensino médio, porém trabalhando com adolescentes que estão se preparando para o Enem. E estamos tentando fazer algumas coisas bem diferentes lá de um curso preparatório tradicional, regular, né, usando tecnologias para aprender. E até então estava dando certo antes da pandemia, e agora a gente está voltando, né, às coisas do jeito que a gente tinha planejado. E vamos ver daqui para frente no que vai dar. Mas, além disso, as minhas pesquisas, os meus textos, o que eu faço é sempre voltado à formação de professores, para o uso de tecnologias digitais, em sala de aula. Iniciei trabalhando com práticas de leitura e escrita, mas de um tempo para cá eu voltando muito à questão da formação mesmo de professores de todas as áreas. Até mesmo com alguns trabalhos de orientação e alguns grupos de formação também. E é isso. Obrigado, Neto. É contigo. Gente, boa noite a todos. Meu nome é Vicente Neto, sou de Fortaleza, mas fui acolhido pelo Rio Grande do Norte já há 6 anos. Sou professor lá da Universidade Federal Rural do Semiárido e trabalho na graduação dos cursos de Letras Português, Letras Inglês, Letras Libras lá. Então, cursos de formação de professores e tenho me envolvido muito seriamente, na verdade, com a escola nos últimos 4 anos, né? Então, sobretudo na atuação com orientandos que são professores da educação básica, enfim, a gente tem conversado bastante sobre isso. Minha linha de pesquisa é a de linguagem e tecnologia também. Tenho trabalhado desde da pós-graduação com gêneros na internet, práticas de linguagem na internet em geral e aqui estamos, né? Falando de uma temática que por muitos anos foi, de certa forma, deixada de lado, e aqui hoje estamos vendo quão importante era ter dado atenção, digamos assim, a muitas das pesquisas nessas áreas, né? Muito bem. Bom, sejam então todos bem-vindos aí a esse bate-papo, tá? Eu queria então iniciar essa fala, na verdade, conversando com o pessoal que está entrando na página, e justificar uma situação. Nós estamos com uma falha bem pequena, bem simples na voz, no áudio, principalmente quando o Carlos ele falou ali, falhou alguma coisa. Então isso é normal, acontece sempre. Então, a gente está tentando já reparar aqui, mas caso isso ocorra, tá? Isso é da tecnologia. A gente sabe disso e acho que a conversa hoje vem ao encontro exatamente desse diálogo. A outra coisa, então, é convidar vocês para se inscrever nesse canal. Eu disse no início, né? Um canal aí para interessados mesmo na educação e em conversas que dialoguem com formação de professores, com educação escolar e também não escolar. Então, quem tiver interesse, depois se inscreve no canal. E semanalmente aí a gente tem, além dessas lives interessantes, tem vídeos, tem outros conteúdos interessantes lá.
Bom, pessoal, eu queria então iniciar essa conversa contando um pouquinho para vocês das coisas que nós estamos vivendo, né? O que eu tenho assistido por aqui, quais são as percepções que eu tenho aqui no estado do Paraná em relação a esse período que nós estamos aí de atividade remota, de pandemia e tudo mais. A gente sabe que essa é uma situação nacional, né? Até internacional, mas falando de Brasil agora e principalmente do estado do Paraná, nós todos fomos pegos de surpresa, da noite para o dia, né? Vamos fechar as portas das salas de aula e vamos então para casa organizar as nossas aulas e encaminhar a atividade para as crianças. O estado do Paraná, as escolas estaduais aqui da rede pública, né? Elas viveram no início desse susto, um susto ainda maior, que era a utilização de um aplicativo, né, para que essas aulas pudessem continuar acontecendo de forma remota, mas que pudessem utilizar, então, de um aplicativo, e foi sugerido bastante também o Google Classroom, né, que é um dos mais falados esses últimos tempos aí para esse fim. E houve, e ainda há, uma revolta muito grande de muitos educadores nesse sentido, né? Eu acompanhei de perto quando tudo isso começou a acontecer, embora eu não seja professor da rede pública estadual, né? Eu acompanhei de perto e eu confesso que em alguns momentos eu fiquei até um pouco assustado de ver a maneira como os professores estavam reagindo à forma como o aplicativo, a orientação estava chegando para eles, né? E aí, aos poucos, eu fui entendendo, né? Tentando entender um pouquinho tudo isso. E tem muita coisa que eu acho que é possível e necessário da gente pontuar nessa situação, né? Uma delas é assim: já há alguns anos, há mais de 20 anos, que nós estamos vendo, ouvindo, né? Que a qualquer momento nós teríamos aí a tecnologia batendo com força na nossa porta, né? Inúmeras discussões, inúmeros trabalhos acadêmicos e notícias já traziam, já profetizavam isso, dizendo, olha, professores e escola, né? Vamos ficar atento porque a tecnologia tá chegando aí, vamos transformar a sala de aula, vamos cuidar dos nossos instrumentos, vamos nos aproximar disso. E a impressão que fica para mim é que isso não foi levado a sério, né? A gente foi postergando isso, jogando cada vez mais para frente, de repente, nós fomos pegos de surpresa e fomos convocados e não convidados a trabalhar com isso. Por outro lado, né, eu acho que isso é possível, tem que sempre levar em consideração essa situação. Agora, por outro lado também, os professores, de modo geral, não vão aprender a lidar com tecnologia da noite para o dia. Uhum. E aí, pensando na questão gestão escolar, né, levar em consideração isso também e advogar a favor desses educadores que tiveram que, da noite para o dia, realmente, falei isso várias vezes, mas ter que lidar com um aplicativo, lidar com uma atividade que não era prática. E aí a gente não pode cobrar desse professor que se vire nos 30, né, de uma hora para outra. Então, várias coisas são importantes para levar em consideração. Agora, uma coisa bem, bem legal que eu queria colocar aqui, e aí depois eu quero ouvir de vocês também o que vocês pensam, né? O que vocês têm visto por aí. Eu achei muito interessante a forma como muitos professores se movimentaram. Eu não estou falando agora simplesmente professores da rede pública estadual, mas professores, nesse quesito que eu vou tocar agora, principalmente professores das escolas particulares. Eu tenho visto que muitos educadores de escola particular, mas também das escolas públicas do estado, do município, quando pensam em tecnologia, eles pensam no celular filmando eles dando aula. E aí, o cenário que eu acompanhei aqui era assim, muitos professores projetando o seu celular em cima de uma mesa, de uma cadeira, e eles fazendo da câmera do celular como se fosse a plateia mesmo, como se fosse a sala de aula em que as crianças estavam ali sentados nas carteiras e ouvindo, e aí eu quero abrir um parênteses para fazer uma crítica, né? De forma passiva, né? Como é muito comum e regular nas escolas, como se os alunos estivessem ali sentadinhos, participando, ouvindo, assistindo, né? Aquela aula que estava acontecendo ali. Então, isso chamou minha atenção para que a gente possa pensar o que realmente a gente tem
pensado sobre tecnologia. O que, que é a tecnologia, né? Será que trabalhar com tecnologia é fazer de novo aquilo que a gente já fazia em sala de aula? Que é eu estar aqui na frente, né, olhando para a câmera, como se os meus alunos estivessem ali, explicando matéria, pedindo para anotar, pedindo para fazer cálculos. Eu vi uma aula de matemática recentemente nesse formato, e isso chamou muito minha atenção. E aí, o meu trabalho, o meu esforço, e eu sei que tem muitas pessoas que estão aqui acompanhando essa live, que já me acompanharam em outras, né, é tentar desmistificar um pouquinho a crença de que a aula precisa ser continuada nesse formato, né? Eu gosto muito de uma fala da Carla, né, que é um grande nome, né, no meio dessa conversa de letramento digital, que ela sempre fala, a Carla Coscarelli, ela fala, né, ela falou assim, nós precisamos utilizar as tecnologias para fazer com que as crianças, que os alunos produzam, e não que continue essa reprodução que já é natural de uma escola há tantos e tantos anos, né? Então, a minha orientação, a minha fala em relação a isso, né, seja nas lives ou mesmo quando eu tenho a possibilidade de presencialmente falar com os educadores, é para que a gente possa pensar em possibilidades, né, que eu posso sim utilizar do celular, do notebook, do projetor, do multimídia, mas que eu possa e deva, né, trazer atividades aí para que essas crianças produzam, construam, né, aprendam, tenham curiosidade, tenham interesses, né? E aí eu posso fazer isso de inúmeras formas, né? Não é à toa que a gente tem visto aí muito falar sobre o hibridismo, né? Que não consiste simplesmente em utilizar de uma tela de um celular ou de um computador, mas de encontrar formas, inúmeras que são, né, possibilidades, aplicativos, atividades escritas, leituras, livro físico, né, à distância, né? Então, o que eu queria dizer para vocês, assim, da minha percepção aqui na região, no estado do Paraná, né, é de uma preocupação muito grande desses educadores que, quando pensam na atividade remota, quando pensam na atividade à distância, remetem rapidamente ao uso de celular e tecnologia móvel, né, como essas tecnologias que eu acabei de citar. E, no entanto, é preciso pensar em outros formatos também, né, como leituras variadas que a gente pode trabalhar, mesmo que à distância e tudo mais. E aí eu queria saber de vocês, como é que estão as coisas por aí, né? Carlos, você poderia começar a contar para nós? Sim. Verdade, eu acho que foi geral, né? Eu acho que todo mundo vivenciou isso aí no mundo inteiro, né? Mas eu vou falar um pouco aqui da minha região aqui, Santa Luzia, Belo Horizonte, que está próximo também. Foi tudo muito de surpresa, né? Assim, estávamos todos despreparados e, de repente, a coisa acontece e as escolas ficaram um bom tempo sem aula mesmo, né? Sem atividade. Algumas se organizaram, né? Conseguiram planejar algo assim do inesperado, e outras ficavam esperando alguns comandos, né, algumas ordens, né, assim, de gestão. E até então estava tudo na mesma, né, o aluno em casa, o professor não sabendo o que ia fazer, e de repente teve que voltar, né, vamos voltar agora para a sala de aula. Onde eu coordeno, nós testamos várias plataformas e, pois é, não estava dando certo, até que nós descobrimos uma que eu acredito que a maioria está usando, né, que é o Zoom aí. Ficamos restritos aos 40 minutos de aula, e mesmo assim foi uma loucura, porque os professores não estavam preparados e eles achavam que eles iriam conseguir dar uma aula usando o Zoom, e não é assim que funciona, né? Na verdade, eu, na coordenação, nós tivemos várias reuniões, até a última reunião, que nós discutimos que não daria para fazer uma aula show usando uma plataforma digital como o Zoom. Então, e não entupir o aluno de conteúdo, né? Eu acho também que isso é uma coisa que várias escolas estão muito preocupadas em cumprir uma carga horária e um planejamento curricular que eles não vão conseguir fazer agora. Então, também é uma forma de já
avisar os professores para não se desesperarem, porque eu acredito que agora é tentar mostrar um caminho para o aluno que ele possa buscar, que ele possa pesquisar, que ele possa utilizar essa tecnologia como recurso para pesquisa, para um trabalho colaborativo. E aprender junto com o professor, como o professor também deve aprender junto com o aluno, né? Se discute tanto aí a questão do protagonismo, né, em sala de aula, talvez é o momento de repensar isso. Por que não ouvir o nosso aluno agora? Eles têm muito a nos ensinar com o uso de tecnologia, né? Eu mesmo tenho feito muito isso, tenho ouvido muitos alunos, tenho escutado muitos alunos sobre o que eles esperam dessas aulas e sempre planejando aulas e conversando com professores que vêm me procurar que essas aulas precisam ser de uma forma onde que o aluno ele vai se interessar em buscar além daquela plataforma digital ali, ele vai poder ir além daquilo. E, a partir disso, trazer isso para a sala de aula, né? Para essa sala de aula digital aí, e trabalhar nesse contexto, né? E ter o professor como mediador, né? Agora não é o momento de testar, né? Quem sabe mais do que o outro. Eu acho que é o momento de compartilhar. É um aprender com o outro. E é uma forma também de socializar para os colegas professores o que eu estou fazendo, né? É claro que a gente não vai ter um modelo ideal, né? Porque também não existe esse modelo ideal. Mas eu acho que se a gente começa a compartilhar como professor o que eu estou fazendo em sala de aula, eu posso contribuir muito para que outros colegas professores façam um trabalho parecido. Que também eles consigam, né, se acalmar, porque vai passar, né? E depois que tudo isso passar, que eu acho que é o momento da gente se planejar e tentar recuperar as coisas que estão acontecendo, né? Ou que estão perdendo, né? Para quem acha que está perdendo. Eu, como vocês sabem, vários estão nos assistindo, né? Eu sou pesquisador e defensor do uso do celular, da tecnologia móvel em sala de aula. E até ontem, né, o celular era proibido, né? E hoje o celular está sendo utilizado. Só que aí é uma coisa também que a gente precisa discutir, né? Ele está de paraquedas. Mas e aí? Como que vai ser isso agora? Será que o celular ele realmente vai ser esse computador de bolso que tanto se discute? Será que eu estou sabendo usar? Né? Porque para eu usar um recurso tecnológico em sala de aula, eu preciso ser usuário desse recurso fora da sala de aula para eu ver sentido, né, em trabalhar com esse recurso em sala de aula. E também ter consciência que nem todas as aulas vai ser possível utilizar um recurso tecnológico para ensinar, né? Mas aí uma dica aí que eu dou aos professores é diagnosticar a sua turma, né? Observar o contexto de sua escola, ver o que que ela pode oferecer para a gente, para você, professor, após, né, essa pandemia. O que eu posso fazer agora? E a partir das suas práticas mesmo, à distância, começar a planejar o uso de tecnologia mesmo em sala de aula. Eu acho que a gente não vai poder deixar abrir mão disso agora, né? Até mesmo porque os nossos alunos, eles dominam muito mais do que a gente, eles estão conectados a todo instante. Por que não utilizar isso nas nossas práticas de sala de aula? É. Agora, voltando a falar no celular, nós vamos ter que discutir muito o celular em sala de aula. Principalmente ao retorno das aulas presenciais, vai ser proibido ou não? Porque em alguns contextos, né, eu tenho alunos, por exemplo, que eles utilizam o celular, eles não têm outro recurso, eles não têm um computador para utilizar. E o celular não está sendo suficiente, porque ele não tem um espaço suficiente para baixar uma plataforma, um programa de aula que as escolas estão utilizando, né? Eu estou falando muito da realidade da escola pública, tá, gente? E, assim, eu sei que algumas escolas privadas estão adquirindo plataformas incríveis aí, né, para as aulas, que eu já fiquei sabendo aqui em Belo Horizonte, por exemplo. Mas, e aí? E o depois? Né? Será que isso é só para o momento ou depois vão continuar utilizando, vão continuar trabalhando com esses recursos tecnológicos para que despertem no aluno o interesse por aprender além da sala de aula física? Né? Porque talvez seja isso que a gente está precisando mesmo discutir. É o fora da escola. Então, se a escola me oferece esses recursos e mostra que eu sou capaz de aprender com eles e com a mediação do professor, por que não fazer isso fora da sala de aula?
talvez seja agora o caminho, né? Principalmente porque nós estamos vivendo um momento que a tecnologia está nos auxiliando o tempo todo. E por que não já começar a construir junto com a minha turma, com o meu aluno, é uma forma melhor de aprender e ensinar, né? E é isso. Muito bem, Neto. Com você. Ô, Neto, eu quero só chamar a atenção de uma coisa. Eu estou com um problema com a luz aqui. Em compensação, você está com uma iluminação no seu ouvido aí, que é coisa incrível, hein, rapaz? Você viu? Que legal, né? Eu sempre uso. Faz uma balada, cara. Sem tecnológico. As pessoas prestarem atenção nas luzinhas, né, e tal. Vamos lá. Como estão as coisas por aí, Neto? Bom, a universidade que eu trabalho é no semiárido do Alto Oeste Potiguar, né? Então, moro em Mossoró, mas eu trabalho numa cidade chamada Caraúbas, que é uma cidade de 20 mil habitantes, uma cidade pequena, no interior do Rio Grande do Norte. E, como todo o país, a gente tem problemas sérios de acesso, né? A preocupação que nós temos tido na universidade é... Bom, primeiro, caiu como todo mundo se assustou com o que aconteceu. A universidade, logo no início da pandemia, em meio de março, mais ou menos, ela suspendeu as atividades presenciais, então estamos parados desde então na graduação. Após graduação, a gente estamos trabalhando normalmente na medida do possível, mas sem as aulas presenciais. Mas temos tido problemas sérios com acesso, né? Então, algumas pesquisas que a gente fez aqui, entre os próprios alunos da universidade, a gente detectou que pouquíssimos têm um acesso de qualidade para acompanhar as aulas, né? Então, é muito complicado. A gente vê, o que eu tenho visto, na verdade, é uma criatividade muito grande de professores da rede pública, de professores da universidade, de professores da rede básica. Enfim, o pessoal tem encontrado maneiras de dar conta disso. São maneiras paliativas, claro, porque está todo mundo aprendendo, não há nenhuma fórmula mágica para isso. E a gente não sabe bem como fazer. A questão é como que a gente pode voltar às atividades dessa forma, né? Então, aqui na universidade, o que foi aprovado agora foi o retorno de um período suplementar. É um período que funcionaria quase como disciplinas de férias, digamos assim, né? Os professores podem ofertar disciplinas e os alunos podem se inscrever nessas disciplinas, né? Então, mas a gente também tem batido muito na tecla no... E aqueles alunos que não têm condição, né? Então, a gente tem alunos... Vejam só, a gente está falando de realidades do interior. Assim, se a gente tem dificuldades em grandes capitais, né? Ontem a gente estava falando com a Anelisa Ribeiro, por exemplo, que é de BH, né? Então, trabalha em Minas, numa das maiores cidades do país e tem problemas sérios com acesso. Imagine, então, como é que funciona no Alto Oeste Potiguar, né? Na universidade, na UFESA, tem dias que a gente fica o dia inteiro sem internet. A gente tem uma realidade muito difícil porque, por conta disso, né? O que eu tenho visto de fato são pouquíssimas ações no país, em linhas gerais, para dar conta desses alunos que não têm condição, né? Então, a gente tem realidades de alunos que têm um celular, mas para a família toda utilizar. Esse celular, ele tem um pacote de dados muito limitado, que seria impossível acompanhar uma live dessa, por exemplo. Seria impossível acompanhar uma aula de 40 minutos pelo Zoom ou pelo Google Meet, que tem funcionado muito bem. Mas, enfim, como é que a gente tem visto, né? Eu tenho visto agora algumas saídas muito bacanas. Em suma, né, o que é que eu quero dizer? Eu quero dizer que a gente tem visto muita criatividade, com programas maravilhosos, com saídas muito interessantes para a gente dar conta de tecnologias digitais nessa situação pandêmica, mas eu tenho visto pouca ação para a gente atender o acesso,
que é a base, é uma questão de infraestrutura, né? Eu acho que a pandemia veio para ainda escancarar o tamanho da desigualdade que nós temos nesse país. Então, eu não entendo que está todo mundo no mesmo barco, não. Eu acho que tem alguns que estão todos no meio do oceano, alguns estão em iates e outros estão pendurados num pedaço de madeira no oceano, sabe? Então, tem sido uma preocupação. Eu, particularmente, por uma decisão, eu disse que eu não ia ofertar uma disciplina nesses modelos porque eu não tinha garantias de que todos os alunos... Né? Tenho visto, inclusive, hoje eu estava lendo uma matéria daí do Paraná, Sérgio, inclusive, que a UFPR ela está disponibilizando, está fazendo um estudo para ver o levantamento desses alunos que não têm, esses alunos que estão numa situação mais crítica, né, que eles não têm um acesso adequado, para disponibilizar computadores e um acesso à internet, né? Porque a gente tem essa questão, a gente tem hoje um país com 220 milhões de habitantes, aproximadamente, e a gente tem mais celular, mais smartphone do que gente nesse país, o que não é garantia de que eles tenham acesso à internet, né? Então, acho que essa é uma preocupação que a gente precisa pensar. Acho que os estados, os municípios, as universidades, enfim, né, elas precisam dar conta desse acesso, sem dúvida. Pensar na estrutura primeiro, não sei como, se uma maneira... Um plano emergencial, né, de atender de alguma forma esses alunos, porque a gente tem um fosso muito grande, de fato, com pessoas que não têm acesso à internet. Muitas vezes têm acesso apenas na instituição, ou nas suas escolas, ou na sua universidade. E agora de nada adianta, porque a gente não pode ir às escolas e nem pode ir às universidades, né? Então, acho que a gente tem que repensar isso. Eu acho que tem gente reclamando. Melhor agora o som, gente? Enfim, então essa é a realidade que a gente tem. Alguns colégios particulares de Mossoró, os colégios particulares, de modo geral, eles têm encontrado algumas saídas, né, em virtude da infraestrutura que eles dispõem. Mas, dentro da realidade pública, a gente tem... que ver como é que a gente resolve essa questão, que para mim tem... Teu som, Sérgio, está... Microfone. Aí, agora voltou. Neto, obrigado pela contribuição aí, tá? E agora queremos ouvir você, Ribamar. O que você tem para nos dizer aí? Bem, eu estava, enquanto vocês estavam falando, eu estava prestando atenção um pouco no que o pessoal está comentando no chat. E eu queria começar a minha fala endossando palavras da professora Vera Menezes, da própria Anelisa Ribeiro, da própria Carla Coscarelli, do Marcos Banho e do Márcio Niro, também tem feito, né, lives pelo YouTube, Instagram, e dizer que o professor e o aluno, para mim, se estiverem numa linha... no lugar de problema, para mim, eles serão os últimos. Eu não acho que se o professor tem uma formação nesse século ou no século anterior, eu também acho que a questão não passa por aí. Eu acho que a grande questão, em primeiro lugar, é falta uma política pública que dê essas condições de igualdade de acesso. Porque temos muitas ferramentas, né, disponíveis, gratuitas, mas a gente sabe que as famílias elas não têm esse acesso, né? Claro, hoje o celular está na mão de todo mundo, mas as condições, como o Neto bem pontuou, elas são muito adversas, muito mesmo. Então, acho que a gente não pode, em nenhum momento, né? Se ele usa só o celular para gravar a aula, ou sei lá, é a estratégia que ele entendeu que naquele momento cabe para lidar com um aluno, eu tenho o entendimento que vale. Acho que o que eu tenho observado é que não tem faltado esforços dos meus colegas professores e professoras para minimamente estar próximo do aluno. Nós aqui no Piauí, ou especificamente Floriana, na minha instituição, nós, desde o dia 16 de março, estávamos sem atividade. Voltamos 2 meses depois.
E nesse tempo que a gente não tinha aula, eu como professor, que eu ficava angustiado, se eu estou em casa há 60 dias sem ver meus pais, estou angustiado, imagina o aluno que tem muita energia e que não está fazendo nada. Então, acho que esse é o momento da escola ou da gente tentar minimamente manter o vínculo com o aluno, não perder esse laço. Eu acho que a gente está muito preocupado com o conteúdo, com a tecnologia, mas a gente está esquecendo do aspecto primordial, o aspecto humano nesse processo. Eu acho que a gente está, né, deixando muito preocupado se vai cumprir tantos dias letivos, se vai cumprir com cargo, são 800 horas, né, da educação básica. Então, faltou, né, uma consistência, a gente não pode deixar de falar de política, do próprio Ministério da Educação, né, ou cancela tudo, ou suspende, né, enfim. Pensando, por exemplo, no ensino médio, que é a minha realidade, os alunos estavam angustiados porque o Enem não se adiava. Ou seja, é desconsiderar, inclusive o Júlio falou disso, né, do aspecto emocional. Então, os alunos falavam, professor, e aí? E o Enem? O que, que o senhor acha? Eu falei, tem que adiar. Então, eu acho que, para mim, o primeiro passo é esse. A gente está esquecendo desse vínculo das relações, né, pessoais e emocionais, que elas são importantes. Uma outra coisa que eu queria pontuar é que a gente sempre via as tecnologias como recurso. Só que nós estamos usando os nossos recursos pessoais. Nós estamos usando a nossa energia, computador, né? A escola está lá. Pelo menos a universidade não me deu condições de estar na minha casa para fazer o ensino remoto. Ou seja, mais uma vez, os professores estão sendo sobrecarregados e cobrados o tempo todo para dar conta. Ou seja, por que, que a gente não parou mesmo a educação nesse momento? É normalmente parar, né? Então, essa é a minha primeira reflexão. Bem, não paramos, precisamos continuar, né? Até aquele argumento de que a gente precisa continuar porque a gente precisa garantir o salário, porque senão corta, né? Surge de tudo, né? Mas, enfim. E aqui em Floriano, nesses 60 dias que ficamos parados, e que, por exemplo, eu era muito criticado por usar as tecnologias, enfim, mas não é o cerne no momento, mas eu vejo dos meus colegas, eu posso falar da minha realidade, empenho. Aí eu acho isso muito bacana, né? Eles são conscientes de que a grande maioria dos alunos não vão ter acesso. Por exemplo, a gente vê nos cursos técnicos, né? Aqui oferecidos pela instituição, a dificuldade. O curso técnico de enfermagem, por exemplo, já mudou a dinâmica, não tem aula todo dia, porque tem aluno que precisa se deslocar de uma, né, da zona mais rural para a zona urbana para acompanhar. Então, assim, eu acho que essa sensibilidade dos meus colegas, né, nós tivemos 2 semanas de formação, né, de como gravar uma videoaula, né, de como usar o Google Meet, de como usar... Enfim, o que eu percebo hoje é esse empenho. E eu fico muito feliz, né, de ver os meus colegas, que mesmo que criticavam o uso do celular da sala de aula, que achavam que a tecnologia não era uma questão interessante, mas estão empenhados. E assim, o CTF, né, que é a minha instituição, ela também está numa zona de privilégio, uma escola federal, acaba tendo mais recursos, né? Então a gente acaba conseguindo fazer. Então a gente, de alguma maneira, está numa zona de conforto, digamos assim. Mas os alunos reclamam, né? Eles falam que preferem as aulas presenciais, mas a gente tem que entender que o momento, infelizmente, não permite isso. Mas eu vejo hoje o empenho dos meus colegas professores, e minimamente, né? Hoje, por exemplo, eu tive uma reunião com os pais para dizer, olha, converse com seu filho, às vezes ele reclama, mas busca falar para ele que os professores estão se empenhando. Claro, o professor Ribamar pode ter mais habilidade com as ferramentas e o professor Y não ter porque ele não utilizava. Mas tudo bem, mas isso não é um problema, né? Mas o professor está se esforçando. Então, eu acredito, né? Para mim, toda ação é válida, seja ela considerada tradicional ou não. Para mim, acho que ela está valendo, sabe? Eu acho que o professor está se empenhando, acho que ele está buscando... Né, de alguma maneira, principalmente professor da escola pública, né? Porque eu digo que
o nosso trabalho triplicou, quadruplicou, né, com o ensino remoto. E, para mim, eu estou numa zona ainda mais de privilégio, porque eu não tenho um filho, né, só eu em casa, então eu consigo lidar melhor com as atividades domésticas e o trabalho. E quem tem? E os professores e as professoras que são pais, são mães, que precisam orientar os seus filhos, que também estão no ensino remoto, e precisam se planejar para fazer o ensino remoto. Então, assim, é muita coisa, né? E eu acho que a gente deveria, de fato, uma opinião mesmo, é ter parado, sabe? E a gente ter consciência de que a gente perdeu, porque a educação, né, acabou, principalmente na escola particular, aquela coisa, ah, eu estou pagando, o menino tem que estudar, enfim. Gente, mas a gente pode ganhar de outra maneira. E aí eu vou dar um exemplo bem simples. Eu tenho feito alguns projetos com os meus alunos, né, convidando os meus alunos para escrever para os meus amigos, cartas virtuais. A gente tem feito vídeos. Então, a gente pode transformar esse conhecimento didático, essa coisa tradicional, de uma outra maneira. Então, quanta coisa não pode surgir, né, com essa pandemia? E esquecer um pouco essa educação formal, tradicional, mas valorizar e pensar no vínculo que a gente precisa manter com nossos alunos. E eu aproveito, então, para parabenizar os meus colegas que estão tentando, todos nós, né, os professores, as professoras que minimamente estão tentando, porque ou a gente é obrigado, né, dependendo do local, do lugar que você está, né, a secretária impôs, o governo impôs, enfim, mas eu acho que toda iniciativa nesse momento é válida. Muito bem, Ribas, obrigado. Gente, vocês estão me ouvindo bem? Porque eu mudei o caminho aqui. Acho que agora jogou para o celular e saiu da tela do computador. Uhum. Então, tá bom. Eu quero só fazer uma fala em extensão, acho que, na verdade, a tudo que já foi falado aí, mas principalmente nessa última fala do Ribas, né? Realmente, os professores, eles são guerreiros mesmo, né? Eu quero até, na verdade, voltar uma fala minha, quando eu comentei um pouquinho sobre a forma de trabalhar em casa com o celular, né? Quero deixar bem claro que isso não é uma crítica, mas é um dado muito curioso para mostrar que nós somos mesmo acostumados a trabalhar nesse formato, às vezes, né? É eu falando e vocês, meus alunos, ouvindo. E aí, quando nós transferimos isso para uma tecnologia, parece que fica mais fácil continuar dando aula assim, né? Isso não é uma crítica destrutiva, muito pelo contrário. Eu gosto muito sempre de pensar numa fala do Maurício Tardif, quando ele fala sobre isso, ele vai dizer que nós trazemos uma cultura da forma como fizeram conosco quando nós éramos alunos da escola pública, da educação básica, né? E é natural que a gente dê aula do jeito que nós aprendemos como é dar aula, né? Muito mais do que na universidade, mas com os nossos professores. E é isso que eu acho que é muito interessante mesmo, assim, a tamanha criatividade, né? A forma como esses professores, essas professoras estão se virando com o que tem e também com o que não tem para poder conseguir fazer com que essas atividades cheguem lá. Ribamar, também fazendo uma fala aí de extensão à sua, né? Eu fiquei muito contente, porque eu acho que você tem uma fala que vem muito ao encontro do que eu tenho pensado. Sempre pensar assim, às vezes eu não vou dar conta nesse período, nesse ano letivo, nesse semestre, não sei até quando a gente vai nessa situação, né? Com alguns conteúdos, mas tem tantos outros conteúdos que estão nascendo no meio de tudo isso, né? Uhum. Eu acho que essa é a grande sacada, essa é a grande ideia, que todos os professores precisam ter isso, né? Tirar um pouquinho esse desespero, esse medo de que eu não vou conseguir dar conta dos conteúdos, mas olhar para outros conteúdos que estão nascendo aí. Eu fiz uma conversa esses dias com um grupo de professores do Ensino Fundamental 1, também usando mecanismos tecnológicos, eu acho que a gente usou o Zoom na época, tinha bastante professor lá na sala, 300 e poucos professores, e a gente estava falando sobre isso, assim, às vezes, nessa expectativa de que amanhã ou depois a gente esteja na sala de aula, esteja com os alunos, a gente já vai mais ou menos desenhando os conteúdos que a gente quer trabalhar quando a gente retomar. E, na verdade, a gente não deve fazer isso, né? Muito pelo contrário, a gente tem que ter, sim, um pensamento otimista, aguardar com ansiedade mesmo, com desejo de que tudo volte ao normal o mais breve possível,
Mas não se preocupar muito com lista de conteúdos, não, porque eu tenho certeza, até hoje de manhã eu li um artigo sobre isso que dizia que o retorno vai ser um pouco diferente, né? A gente vai ter emoções diferentes, a gente vai ter ansiedades diferentes, expectativas e curiosidades diferentes, e nós vamos ter que utilizar tudo isso como currículo escolar, né? Então, acho que é uma forma de reaprender, de ressignificar prática pedagógica, ressignificar o papel do professor, né? Postura docente, organização de tempo, espaço, materiais. Acho que tem muita coisa vindo à tona aí. Bom, pessoal, levando em consideração o nosso tempo, vamos para algumas dicas aí, né? Em poucas palavras, que o nosso tempo não é tão grande assim, né? Quais seriam as dicas assim rápidas, simples e objetivas que nós poderíamos deixar aí como forma de reflexão, de motivação para os professores que estão acompanhando com a gente aqui? Se você me permite começar, Claro. uma estratégia que a gente adotou na nossa instituição, pelo menos no ensino médio, é que o aluno ele não vai passar o dia inteiro, né, tendo aula remota, ensino remoto, enfim. São duas disciplinas a cada dia da semana. Eles têm um encontro online e aí o professor conversa durante uma hora pelo Google Meet. Tem a conferência RNP, tem o Zoom, né? O professor escolhe. E no contraturno, o aluno tem 2 horas para fazer atividades. E o que eu tenho percebido aqui é que os professores têm usado várias ferramentas, seja o Google Sala de Aula, seja o próprio WhatsApp para compartilhamento de materiais, né? Eu, pelo menos, tenho usado as redes sociais, tenho usado o Google Sala de Aula e tenho compartilhado, às vezes, com aquele aluno que me procura no WhatsApp, porque é importante lembrar que as operadoras acabam deixando o WhatsApp sem contar com os dados móveis, né? Então, eles acabam tendo mais contato com você. Então, acho que uma coisa que a gente tem que pensar em relação ao ensino remoto é que não vai funcionar o menino ficar 2, 3 horas direto no celular ou no computador, né? Eu acho que a grande dica é que ele minimamente tenha um tempo com o professor para manter esse vínculo, para ter essa relação e ter esse contato. Assim, acho que a minha principal dica seria essa, né? Pouco tempo, não adianta ficar se dar uma aula de 2 horas, não é produtivo, né? Não é nem no presencial, imagina agora no online muitas vezes, né? Então, eu sugeriria pouco tempo de interação, síncrono, né? Aquela interação online, 1 hora, acho que no máximo 40, 50 minutos, e que o aluno tenha. Você pode usar o recurso a partir do diagnóstico que você faz com a sua turma, usar vários elementos, né? Vários recursos, né? Você pode passar um exercício, você pode pedir para o aluno fazer um vídeo, um áudio, né? Ele pode desenhar, fotografar e te mandar. Eu acredito que dessa maneira a gente vai conseguindo contemplar os alunos. E isso, porque assim, eu entendo que os nossos alunos eles têm domínio muito grande da tecnologia, né? Isso é muito importante. E essa relação, né, do aluno ensinar o professor e o professor aprender com o aluno, ela é super importante. Então, eu acho que uma dica muito básica seria essa, né? Um momento de interação online de 40 minutos a 1 hora no máximo, e que ele tenha um tempo, uma semana, para fazer atividades das mais diversas. Não adianta você pedir para ele fazer 40 questões do livro didático e te mandar, né, fazer na folha de caderno, tirar foto e te mandar. Não faz sentido, isso não vai ser significativo, né? Porque se todo professor fizer isso, ele vai passar a semana inteira abarrotado de atividades, né? Então, você pode promover coisas mais simples e que são produtivas, como pedir para ele fazer um vídeo, um áudio, né? O podcast hoje tá na moda, né? Voltou, digamos assim. Então, acho que há outros recursos que são possíveis. Obrigado. Carlos? Pois é, sim. Eu estava ouvindo aí, né, o Ribas principalmente falando da realidade dele e tudo, e aí eu vou falar um pouquinho aqui da realidade de Minas, né, assim, os professores ficaram um tempo parado, como eu havia falado, e de repente veio um mutirão de coisa para eles fazerem e coisas prontas, né, não ouviram o professor,
não tiveram contato com o professor para saber o que ele achava. Estão transmitindo aula por um canal de televisão, né? Então o professor ele vai ter que se adaptar a esse sistema de aula. Um material pronto, que isso chega até os alunos, e muitas vezes por grupos de WhatsApp, só que nós precisamos pensar na realidade desses alunos. Será que eles têm acesso, né, de internet, de pacote de dados? Como que a escola está lidando com isso? Né? O professor, ele foi preparado? Ele não foi preparado. De repente, chegaram esses materiais e os materiais foram praticamente impostos para que eles usassem em sala de aula. Mas ninguém pensou no professor, muito menos no aluno que estava 2 meses em casa, parado, jogando, ouvindo música, assistindo série. E, de repente, ele teve que voltar a uma rotina escolar, mesmo no ensino remoto, que foi meio assustador. E, pensando hoje, o que garante que esse aluno está aprendendo esse excesso de conteúdo que foi jogado para ele, assim, vamos dizer, né? Então, algo que eu venho pensando muito é: será que os professores estão tendo espaço para conversar com seus gestores sobre tudo isso que está acontecendo? Será que está tendo as reuniões que estão sendo feitas, que eu estou sabendo, né, que eu estou ciente, será que essas reuniões discutem, né, o que o professor pensa de tudo isso? Será que eu lembro do meu aluno, de dar voz para aquele meu aluno que ficou 2 meses fora da sala de aula, fora da escola? Né? A casa dele não é a escola. A gente precisa pensar muito sobre isso. Né? A casa do aluno não é a escola. Como que ele está se adaptando a tudo isso? Qual é o contato e qual é essa relação de ressignificação, esse contato de acolhimento que o Ribas falou tanto aí, que está tendo com esse aluno e com esse professor, principalmente quando se pensa na educação infantil, né? Porque também estão vivendo isso, eles estão sendo assim, impostos a fazer muita coisa, mas não foram preparados para isso, não tem preparo. E será que é o suficiente? Será que isso vai ser tão necessário fazer agora? Será que não é hora de começarmos a fazer alguns levantamentos, alguns diagnósticos para pós-pandemia, ou será que vai ser realmente necessário ter que cumprir tudo isso nesse pequeno momento que nós temos, esse pequeno espaço de tempo que nós temos? Né? E usar a tecnologia não é tão fácil assim, a gente sabe disso. Né? Os professores, eles estão se doando mesmo, é uma questão de interesse, né? É uma questão de vontade e desejo, né? Porque eu acho que se a gente não tiver essas três coisas, vai ficar muito complicado. Porque planejar uma aula para o ensino remoto não é a mesma coisa de planejar uma aula para o ensino presencial. E uma outra coisa, ensino remoto não é ensino à distância. Uma coisa que está se confundindo muito, né? O ensino à distância, ele envolve várias outras coisas. Ele precisa de ter um trabalho muito maior por trás, né? Nos bastidores. Já o ensino remoto é essa loucura que foi imposta, foi colocada, e mesmo assim ninguém se discute como que é que tem que ser feito. Mas será que tem um jeito de ser feito? Né? Eu acho que se a gente voltar, né, naquela minha fala lá no início, de ouvir o nosso aluno, de construir com o nosso aluno, criar com o nosso aluno, né, talvez as coisas poderiam ser melhores. Também sobre como que vai ser depois. E lembrando, né, que na realidade aqui que as pessoas estão usando muito o Zoom, né, 40 minutos de aula para um conteúdo que você daria numa sala de aula, não é suficiente e é surreal, assim, não vai dar para fazer isso. Então, é aproveitar esses 40 minutos, sim, para fazer um levantamento daquilo que realmente pode ser mais importante. E, a partir daí, como que eu posso utilizar algum recurso tecnológico para despertar no aluno o interesse, o engajamento, a autonomia, né, um trabalho colaborativo, cooperativo, construir junto com o aluno, criar junto com o aluno. E, mais uma vez, eu falo, socializar o trabalho. Eu acho que é um momento que nós, professores, precisamos nos unir mais, né? E saber mesmo o que cada um está fazendo, como que está fazendo, se está dando certo. Não há um modelo ideal, né? Estamos longe disso, mas nós podemos nos ajudar.
E é um momento de acolhimento também, né? Vamos nos acolher agora, vamos contribuir. As redes sociais aí, né, que às vezes utilizamos tanto para entretenimento, tem muita coisa boa. Muita gente oferecendo coisas incríveis que estão fazendo, né? E o momento é esse, né? Eu acho que é um momento de aprender também. É desesperador? Sim, né? Mas é um momento de aprender. E pensando aí nos nossos alunos, né, de ensino médio que estão se preparando para o Enem, né, como que os professores estão pensando sobre isso? Né? Quais que são as indagações aí a respeito do Enem? Né? Como que vocês estão fazendo? Né? Precisamos preparar o aluno para um exame de seleção que para esse ano talvez vai ser uma loucura, né? Mas como que isso está sendo feito? Será que com esse excesso de conteúdo que foi imposto, que veio pronto, que veio de cima, vai ser suficiente? É. Mais um momento, a gente precisa ensinar os nossos alunos a pesquisarem, a criarem, a buscarem. A internet está aí, né? O acesso à tecnologia está aí também. E por que não incentivar o aluno a buscar, utilizar essas tecnologias para aprender? É isso. E nós estamos juntos com vocês, professores. Muito obrigado. Neto, a fala é sua agora, para a gente finalizar. O Ribamar queria falar algo. Eu queria pontuar uma coisa rapidinho, que o pessoal está comentando, que talvez a gente possa, na fala de vocês, esclarecer, que é sobre o fato daqueles alunos que não têm acesso à internet. Eu queria só, assim, 10 segundinhos. Eu acredito o seguinte, acho que essas ações que a escola pode fazer com quem tem acesso... É possível fazer. Aquele aluno que não tem, porque ele voltou para a sua cidade ou porque ele não tem essa condição, o que eu acho que a gente tem que entender é que, nesse momento, nada tem que ser acadêmico, nada tem que ser para valer uma nota, para aprovação. É o momento de tentar interagir. E aquele aluno que não tem condições, né, porque ele está num outro lugar, a escola ela não vai poder se deslocar até lá, infelizmente, porque tem uma questão de saúde aí no meio. Né? Então, a gente está dando essas ideias, ou pensando, eu acredito mais como uma questão de vínculo. Então, por exemplo, eu não vou ficar aqui contabilizando, o menino fez ou não fez o exercício. Eu vou lá anotando, porque uma hora, claro, a gente vai ter que, sei lá, dar uma nota, não sei como é que faz. Mas a minha preocupação não é essa, a minha preocupação é tentar criar um vínculo o máximo possível com o menino, seja ele que tem acesso ou não, nesse momento, à tecnologia. Obrigado. Obrigado. A minha fala ela é bem convergente com o que o Ribamar estava dizendo agora, né? Eu acho que esse vínculo ele precisa ser estabelecido de alguma forma, seja por ligações para o celular, para esses meninos, seja por uma mensagem de WhatsApp, né? Enfim. De fato, há um apelo, sobretudo, socioemocional agora. A gente tem que cuidar desses meninos, o que que, antes de qualquer coisa, muitos estão tentando sobreviver nessa loucura toda, né? Então, acho primeiro que, a principal dica primeiro é um grande momento para a gente começar a mostrar, nós todos, professores, né? Nos unirmos e começar a mostrar para quem está na gestão que a gente precisa olhar para outros lugares que ainda não estavam sendo devidamente, enfim, não tinham uma atenção devida. Né? A gente tem esse fosso muito grande de pessoas, de alunos que não têm acesso. Então, esse é acho que é um grande momento aí, que é uma questão política, sobretudo. Né? Então, vamos nos unir nesse quesito, olha, o que que a escola pode fazer, né, para alcançar esses alunos? Então, esse é um... E aí, meio que nossa parte na condição de professores, o que a gente pode fazer é pressionar. Né? Infelizmente, a gente não pode, muitas vezes, como o Ribamar disse, né, a gente já está usando os nossos recursos quando, na verdade, era para o Estado ou o município, enfim, né, para a gente já ter essa infraestrutura. Não tem. Então, acho que é um primeiro momento de... essa questão, que é política, ela ser muito... a gente crescer, digamos assim, para essa atenção. O segundo é se acalmar, né? Então, acho que está todo mundo... O que eu tenho visto é assim, cada professor tem feito de uma maneira... e pouco se tem conversado, muitas vezes, né? Até eu entendo que a gente tem uma série de disciplinas e uma série de conteúdos,
que são muito diferenciados, mas a gente precisa, acho que, sentar, conversar e tentar afinar, né, o discurso. Qual é o que pode efetivamente funcionar para determinados grupos, né? O que é menos oneroso para esses alunos? Que plataforma poderia servir, digamos assim, para a gente atender a maior parte daqueles que a gente conseguir? Terceiro, eu penso que essa questão que o Ribamar falou, né, ele gosta, enfim, sugeriu-se também a ideia de a gente fazer vídeos curtos, né, para a gente ter um momento aí com os alunos e tudo mais, mas eu também penso que a gente deve priorizar, não que seja negativo, digamos assim, ter esse momento síncrono, é porque a gente depende de muita coisa para ter, né, que todo mundo tenha uma conexão ok, que pelo menos razoável, que todo mundo esteja disponível num determinado horário, mas eu penso que essas atividades assíncronas, elas tenham, quando a gente dá mais flexibilidade para o aluno, né, para ele resolver no momento, aquelas atividades no momento em que ele tiver oportunidade, porque como o Carlos bem disse, muitos não têm um espaço adequado para estudar em casa, né, enfim. E agora tudo está sendo transformado, então essas mudanças elas foram muito bruscas. Eu acho que quanto mais flexibilidade a gente conseguir dar para o aluno, é mais interessante, talvez seja mais produtivo. E cuidar desses meninos da questão psicológica deles, né? Muitos estão tentando sobreviver, gente. Então, assim, esses aspectos, essas competências socioemocionais, né, que agora a gente está ouvindo falar, eu estou falando assim, a gente está ouvindo falar, porque eu não ouvi falar disso na minha graduação, por exemplo, nem no meu mestrado, enfim, agora que eu estou lendo um pouco e conhecendo esse conteúdo, nunca foi tão importante, eu penso, né? Então, esse contato que a gente tanto falou aqui, ele é muito importante. Como é que a gente pode estabelecer esse vínculo com o aluno? Da maneira que for, qualquer tentativa de estabelecer esse vínculo é muito importante, né? Então, eu acho que é por aí. E eu quero parabenizar todos os professores que estão aqui, da educação básica, sobretudo, que estão, olha, eu tenho acompanhado muitos dos meus alunos, muitos dos meus orientandos, têm trabalhado o triplo. Então, tenho visto, inclusive, argumentos de que, olha, a gente precisa fazer alguma coisa para justificar o salário. Gente, eu acho que nunca os professores desse país trabalharam tanto, né, para dar conta dessa realidade de uma mudança que foi muito brusca, as pessoas não foram preparadas, os profissionais, os professores não foram preparados, a gente não tem uma infraestrutura para isso, então é muita coisa para a gente dar conta de uma vez. Então, acho que o primeiro momento é cuidar dessas competências socioemocionais, mesmo se acalmar, vamos ver como é que a gente pode acalmar os meninos também, porque eu sei que muitos estão muito ansiosos em casa, a gente vai conseguir encontrar um meio termo, né? Eu tenho muita confiança, porque mão de obra, muita mão de obra e muita vontade a gente tem, a classe de professores do país sempre, nunca teve preguiça para trabalhar, essa é a grande verdade, e agora eis a prova, né? Como estamos trabalhando pelo menos duas ou três vezes mais do que a gente fazia anteriormente. Então, parabéns a todos. Muito bem. E antes de encerrar essa conversa bacana, esse bate-papo bacana que nós tivemos aqui, acho que o Ribamar ainda quer falar algo, né, Ribas? Eu quero. Pode falar. Se você me permitir, eu queria falar de duas coisas. Assim, o nosso grupo, a gente se reúne desde 2016, né? Então, esse quarteto, desde 2016, a gente vem discutindo sobre tecnologias em ensino de língua. A gente já lançou dois livros, o terceiro está em fase de diagramação, não sei se vocês vão conseguir olhar, mas essa aqui é a capa do próximo livro, Práticas de Sala de Aula e Formação de Professores, tá? Então ele está no pré-elo, tem mais outros dois livros, um que dá título a essa live, que foi o primeiro, que é esse aqui. Espero que a galera esteja vendo, hein? Sim. E tem um outro livro que é esse,
múltiplos olhares para a educação básica. E por último mesmo, eu queria falar que o laboratório que eu coordeno está completando 10 anos, e aí eu preparei um bolinho, infelizmente, né? Mas sintam-se todos e todas com um pedaço de bolo, tá bom? Sintam-se contemplados nesses 10 anos do laboratório, que a gente tem aí buscado dar protagonismo para essa garotada do ensino médio. É isso, gente. Valeu. Parabéns, Ivas. Gente, eu quero agradecer a todos os que participaram conosco aqui nesse momento bacana, gostoso, descontraído, tá? Eu falei ali, eu escrevi ali no chat, mas quero falar novamente. Se algumas pessoas quiserem fazer um print dessa tela aí, fazer uma foto, depois marcar a gente nas redes sociais aí. Aproveita que nós estamos bem bonitos, colocamos um. Eu fiz um enteado bem legal para esse encontro. Então aproveitem da situação, tá? Neto, Carlos, Sivas, muito obrigado pela participação, tá? Eu quero agradecer vocês imensamente pela amizade, pela parceria, não só na construção desse material que a gente tem feito desde 2016, né? Mas também por esse momento aqui, por essa uma hora que passamos juntos aqui, falando de coisas tão importantes, né? Eu quero trazer uma fala que eu fui acompanhando aqui à minha esquerda, meu computador está ligado, eu fui acompanhando um pouco das conversas, dos comentários ali, né? E a Carla Coscarelli, que muito nos agrada de estar aqui com a gente nesse encontro, o Júlio Araújo, né? Que bacana ter ele aqui com a gente. A Carla traz uma fala e eu quero terminar essa nossa conversa com essa fala, que é algo que me chama muito a atenção, que é para a gente pensar um pouquinho na possibilidade de derrubar os muros das escolas, né? Metaforicamente, mas pensando um pouquinho que talvez seja a hora da gente fazer o que eu chamei há pouco de ressignificar as nossas posturas, os nossos tempos, espaços, e pensar numa escola que extrapole um pouco a sala de aula, o quadro e o giz, mas que possa olhar aí para o entorno como possibilidade de espaços de aprendizagem. Que a gente tenha essa motivação, né? Nesse momento que é triste por um lado, mas que tem feito a gente aprender muito com isso. Que a gente saia melhor de tudo isso e com certeza, com sabedoria, a gente vai conseguir sair. Então, agradeço a todos que participaram, aos amigos aqui que fizeram parte aqui dessa live e que tenhamos oportunidades aí para fazer outros diálogos como esse. Obrigado, gente. Um abraço a todos. Valeu, até mais. Obrigado, gente. Tudo de bom. Obrigado. Lembrando que esse vídeo fica gravado aqui também no canal do YouTube, depois para ter acesso para pessoas que não tiveram a oportunidade de participar aqui com a gente, tá bom? Força! Estão perguntando se a gente vai fazer outra live.